Saudações a todos e todas. Hoje eu gostaria de falar com vocês sobre esse livro, O Rinoceronte, de Eugênio Ionesco. Eu resolvi ler esse livro porque eu lembro de muito tempo atrás da faculdade ter visto na mão de alguém. Achei interessante o nome do livro, mas depois esqueci. Agora tem uma promoção na Amazon e 3 por 1 e resolvi comprar. E li. Falando rapidamente sobre Eugênio Ionesco. Eugênio Ionesco é um escritor, dramaturgo, rumeno. Viveu a sua infância e começo da adolescência na França, depois voltou para a Romênia. E ele é um dos nomes, um dos ícones do que se chama de teatro do absurdo, que eu não vou entrar em detalhes porque dramaturgia não é nem um pouco meu forte, então eu não quero falar nenhuma bobagem. Vou falar um pouquinho sobre o que trata a obra basicamente, então eu vou contar um pouquinho do primeiro ato aí, tentar não spoilear muita coisa. Mas basicamente a história é assim: se passa uma pequena cidade e é um domingo de manhã e dois amigos encontram-se para conversar. Jean, que é um cara bastante alinhado, disciplinado, arrumado, elegante, inteligente, e o seu amigo Berenger, que já é um bom vivant, quer saber de farra, de noitada, que inclusive está todo desarrumado, desleixado. Os dois começam a conversar, e a conversa basicamente gira em torno do Berenger e sua vida desregrada. É o Jean dando um esculacho nele, falando que o Berenger devia, em vez de ficar tomando conhaque, devia se embeber em cultura, devia estudar, devia ser um cara mais alinhado, mais arrumado. E o Berenger, quando vai falar alguma coisa, geralmente é interrompido pelo Jean, porque uma das características do Jean é não deixar os outros falarem. Aliás, uma característica de muitas pessoas. Inclusive eu faço isso às vezes também. Enquanto os dois estão tendo essa conversa, de repente estão num café, né? E de repente parece um rinoceronte fazendo um barulho e cruzando a cidade. O Jean acha que é um absurdo. Nossa, que um rinoceronte e tal. Começa a perguntar pro Berger, você viu isso? E o Berger tá meio que nem aí nesse momento. Tá ligando muito não. Mas depois passa outro rinoceronte. E o Berger fala, meu, você viu? O rinoceronte acabou de passar outro rinoceronte. De onde surgiu esse rinoceronte? E aí o Berger, de saco cheio, começa a contestar tudo que o Jean fala. Ah, eu vi, mas deve ter vindo do zoológico, mas que zoológico? Ah, então ele veio do interior, dos pântanos. Pô, mas a cidade não tem pântano. E só para encher o saco do Jean, o Berenger fica contestando ele. E o Jean fala: mas eu acho que era um rinoceronte. Acho que o primeiro rinoceronte que passou aqui era um rinoceronte asiático, porque ele tinha dois chifres. Esse agora que passou era um rinoceronte africano, porque ele tinha um chifre só. Aí o Berenger pega e fala assim: não, mas é o contrário. Rinocerontes asiáticos têm um chifre, e africanos têm dois chifres. Só pra encher o saco do Jean. Na verdade, ali ninguém viu porcaria nenhuma, ninguém conseguiu ver nada. Depois eu também fui procurar esse negócio de que rinoceronte tem dois chifres. Qual tem um chifre e tem relação que não tem chifre também. No final de contas, eu nem sei o que é o que. Qual é asiático, qual é africano. E os dois, no momento, também não sabiam porcaria nenhuma. Quem estava certo estava errado. Mas estavam um discutindo com o outro ali. Um absurdo. Discutindo chifres do rinoceronte. Em vez de estarem discutindo da onde tinha vindo aquele rinoceronte. O que estava acontecendo? Esse é o grande absurdo da coisa. É aquela coisa de achar o pelo em ovo, né? Bom, os dois se desentendem tal, e o Jean fica bravo com a postura do Berger e vai embora.
Chega um lógico que um. Tinha outras personagens ali no momento. E o lógico conversa com o Berger e fala: meu, pouco importa se tinha dois chifres, se tinha um chifre, se era africano ou se era asiático, no final das contas. Porque primeiro também ninguém sabe definir o tipo de rinoceronte, já começa daí. Isso me lembra muito, esse primeiro ato, o quanto a nossa vaidade ela faz com que uma discussão idiota, ou às vezes até uma discussão importante, mas que ela acabe pesando num ponto que é extremamente supérfluo. Então, a gente vai discutir profundamente a questão do rinoceronte, a gente discutir sobre o chifre do rinoceronte e ficar tentando definir isso. E geralmente, tanto uma parte quanto a outra está equivocada na discussão. O livro tem outros atos, tal, porque pouco a pouco descobre-se que as pessoas da cidade estão se tornando rinocerontes, e aí que é o grande absurdo também. Seria uma epidemia? Ou seria as pessoas estão escolhendo virar rinocerontes? O que estaria acontecendo? E o Berenger, ele acaba sendo um dos poucos que não é acometido por esse mal, ou não quer se tornar um rinoceronte, e a cidade tá indo nessa onda. O que a gente vê aí nessa questão de se tornar o rinoceronte ou permanecer humano lembra um pouco sobre as massas. Até que ponto as massas acabam aderindo em onda, um determinado movimento, um determinado pensamento, sem questionar, sem refletir, sem arguir, simplesmente seguir o que todos estão fazendo, o famoso ligar o automático. Ou também, uma outra discussão que dá para fazer é até que ponto nós, seres humanos, aceitamos a alteridade. Tem uma coisa que é muito interessante na obra, tá mais pro final, pros atos finais, que é uma discussão do que é a normalidade e o que é a anormalidade. Será que a gente consegue definir isso? Temos competência para isso? É possível fazer isso? E o Berenger vai entrando numa espécie de entropia decadente, porque vai ficando uma loucura, vai ficando desesperado com aquela situação toda. E o ser humano, quanto mais desesperado, menos reflexivo, menos ponderado é. Porque é muito fácil. É idiota e simplista e simplório ficar discutindo sobre um ou dois chifres, se o rinoceronte é asiático ou africano, mas é difícil se discutir os limites da própria humanidade. E será que nós realmente queremos discutir esses limites? Essas alteridades e esses dilemas.